É isso aí, continuando. Vamos lá, vamos para a quarta luta do kart principal. Continuando ainda na categoria até 70 quilos. Isso aí, categoria. Vamos agora a balança. Ele que veio o tiro. Valadares, representa a equipe TFT barra Barrado de Senhoras e Senhores, Simão Rodrigo, sai! Dentro da categoria, uma salva de palmas para o atleta, senhoras e senhores. E o seu adversário, evidente, de Belo Horizonte, que representa a equipe BH, Rios MMA. Agora é ele, Bruno Duarte. Cumprimentar. Passou a